Essa VVT. Deixa o carro ficando parado, solta a tomada da VVT e acelera com a mão. Vá. Se ele não fizer nenhum barulho, não é. Liga a tomada, acelera, vai fazer. A VVT. Opa, um indício, beleza. Beleza. Deixa o carro meio acelerado ali, solta a VVT e energizo ela com 12 volts, vermelho e preto. Ele vai fazer um poque e vai deixar o ar passar para a VVT. O carro vai mudar. Se o carro mudar, quer dizer que o óleo passou para o comando e adiantou o comando. Você vai ver que o carro vai mudar. Aconteceu alguma coisa. Então, a VVT, que é a solenoide, está funcionando. A polia pode estar ruim. Geralmente quem estraga é a polia, não é a VVT. Apesar que o pessoal às vezes estraga a VVT arrancando os fios dela. Estraga isso. Mas o que estraga geralmente é a polia da VVT. Tá ruim, tá ruim. Eu já comprei VVT como nova. Deu problema, eu mandei voltar e pedir outra. Pode acontecer? Pode. Eu não sei se é realmente nova, se o cara comprou de um lote da Volkswagen ou se ele recondicionou. Tem no meu no Fina Força aí, essa apostila que eu estou citando, essas informações, está toda nesse. Está no Fina Força do Facebook. E também tem uma apostila aí para abrir a VVT e recondicionar se você quiser fazer. Eu não recomendo, mas tem gente que quer recondicionar, tem gente que tem uma história de purgar ela. Faça sobre o seu risco. Eu não recomendo. Se você quiser fazer por conta e risco, purgar, mexer, abrir. Faça o que você quiser. Lembrando que o comando quebra, o comando é caro, é ruim de achar e você não vai achar ele liso, vai achar ele arranhado. É difícil. Ah, mas tem o Carlini que faz. É um comando do Carlini, não é barato. É modificado, é bom, vem potência, veio. Veio no carro do Rodrigo, depois que a gente graduou a polia, veio 20 cavalos no Carlini. 20 cavalos de roda, é muito. Mas, perdeu o torque, beleza, mas era, a gente queria ver a potência que chegava. Mas, não é barato. Carter igual, não, o carter é diferente, o carter do Milton é furado pro retorno do óleo, né? O do aspirado não é. E o que mais que eu não falei que eu me equivoquei? Acho que é basicamente isso. Tem uns tubos de água, é diferente das mangueiras de água também do Milturbo, é só dele, né? Porque tem a lubrificação, a refrigeração da turbina e tem essa marmitinha de óleo que vai no filtro ali, que só ele que tem, dos mil, então vai mudar a mangueira dele, é só dele. A do AP não vai servir nele. O radiador dele de água também dele é mais grosso, porque ele sofre de aquecimento, então radiador grosso. É normal o Milturbo aquecer o túnel ali, o pé do sapato, derreter a cola do tênis, é normal. Todo Milturbo faz isso. Mesmo com defletores da turbina ali, defletor embaixo no túnel, ele aquece bastante o túnel mesmo. Todo Milturbo aquece o túnel, a turbina bem no pé do motorista ali. Infelizmente aquece e derrete a cola do tênis. É verdade. Injeção, quero mudar a injeção do Gol Milturbo. Qual que eu compro? Desde a Futec FT300, já toco o Milturbo. A Pandu FI antiga já toca o Milturbo. A Ingepro, acho que S300 toca o Milturbo. E outras tocam. Lembrando que para substituir igual a do Milturbo, a injeção do Milturbo ela é sequencial nos bicos, tá? Ela pulsa um bico de cada vez. As injeções mais baratas não fazem essa função. Então, se você quiser uma que faça igual a dele faz, compra uma sequencial. É lógico que é mais caro, mas vai ter muito mais recurso, vai. A ignição dele é sequencial? Não, a ignição dele ele usa uma bobina dupla e ele pulsa os casais, 1 e 4, 2 e 3. Bobina dupla, ignição estática, ele usa isso aí. Que mais que você vai querer saber do Milturbo aí? Quanto que o Milturbo suporta? Bem, o que a gente testou no meu, tá? Foram 240 cavalos nas rodas e 30 quilos de torque, tá? Depois disso aí, o motor na rua deu 2,4 e quebrou. Então, depois disso aí, já é risco. Já é risco. O do Rodrigo deu quanto de roda? 220. Era outro conjunto, era outro comando, era outro motor. Meu motor era totalmente original. Com embreagem nova, turbina nova, tudo novo, feito sob medida. E deu 240. Às vezes, tem modificações que são menos salutares para aplicação. Talvez o comando do Carlini, apesar de ser bom, na aplicação. Por o cabeçote não ser feito, duto, não ficou bom. E o comando original ficou melhor. Talvez. O acerto do meu carro estava melhor. O acerto do carro do Rodrigo estava bem liso. E acredito pelo acerto bateria. Meu carro bateu mais potência porque era o conjunto, era o meu câmbio que era feito, era minha terceira era igual a quarta. Era todo o conjunto do carro, tá? Embreagem, tudo contribui para que ele jogue para as rodas a força maior. E tudo que estava feito ali foi era novinho, né? Tudo novinho, justinho. Então, por isso que a gente conseguiu 240 cavalos de roda e 30 de torque. Lembrando que isso aí é próximo do limite das bielas. Quebra a biela? Já quebrei dois blocos assim. Se você fizer, se você testar, você vai quebrar.
Qual a turbina que eu usei no meu? GT17, turbina da Iveco Daily. Carro a diesel, rodando com tudo que vinha. Não ande com essas turbinas GT17, GT20, o outro carro que a gente quebrou era GT20. Que o cliente falou que o motor era novo, que aguentava, podia aguentar, botou com tudo que vinha, quebrou. O Rodrigo andava com K14, nunca quebrou, mas porque tinha alguma coisa ali que não deixava ele quebrar, que vazava, que não vinha a pressão toda. Se viesse igual vinha no meu ali, ele ia quebrar. Claro que ia quebrar. Chegou na potência de 240 cavalos ali, o torque de 30, ele quebra. Passou disso aí, ele quebra. O meu quebrou, o dele ia quebrar. O meu quebrou, o painel tava fechado, eu tava voando e ele quebrou na alta, tá? Então, mas eu quero fazer um meu turbo mais forte que isso aí. Pelo menos biela forjada tem que ter. Com um pino de pistão mais grosso. E aí o pistão vai ter que ser maior também. Por causa do pino do pistão, o pistão não vai ser admitido nesse pistão. Com pino 17 não vai dar. Vai ter que ser um pistão 18. Aí vai ter que ser um pistão forjado, biela forjada. E aí já é um balaio de dinheiro. Não é um AP para mexer, tá? Já é uns 2 pau de biela, mais uns 1.000 de pistão. Já fica caro, aí o cara já começa a pensar no AP, que o AP vai render mais, realmente vai render mais por causa da litragem. E aí você fica pensando assim, então não vou fazer mil turbo, vou fazer um AP. É onde todo mundo cai. Se você quer um mil turbo mais forte que isso, vai ser onde você vai cair. Não tem para onde correr. O que faltou falar ali? Chegou na turbina, tem uma botinha, uma curvinha, que tem uma numeração, não tem um nome, tem uma curvinha, porque a turbina, a traseira dela é para frente. E aí o gás tem que ir para trás. Ela tem uma curvinha de 90 graus. O tubo chega na sonda, sonda de oxigênio, tem que ser uma sonda boa que funcione aí. Geralmente, a maioria das sondas paralelas não funciona bem nele, tá? Ele funciona bem com Bosch? Bosch ele sempre gosta. Mas Bosch é cara. Mas ele dá bem com a sonda, dois fios brancos, um cinza, um preto. Ele lê bem. Às vezes você coloca, fala assim, ah, mas o carro não tá com problema de sonda, mas o carro não vem turbo de jeito nenhum. Eu já peguei um turbo assim, lá em Brasília. Não vinha, eu botei o VAG, fui andar no carro, falei, cara, isso é sonda. Não, não é sonda, não tem erro. Não tem erro, mas a leitura da sonda está travada. A leitura da sonda tem que subir na hora que eu pisar. Se ela não sobe, o carro não entende. Se ela travou em 450, se ela está dando valores baixíssimos de 0, 0,5, 0,1, a sonda está errada. Pode trocar. É a interpretação de scanner. Está errada. Se a MAF está dando na lenta acima de 3 gramas por segundo, se está dando na hora que você pisa no turbo, ela não vai lá em 80, 90 lá. Tá errado, essa máfia tá lendo errado, não tá lendo pressão de fluxo de tubo, não tá lendo, tá errado. Se a temperatura do ar tá totalmente errada, não tá na faixa, não tá marcando errado, tá errado. Se a temperatura da água tá muito alta, tem coisa errada. Se o avanço tá totalmente fora, na lenta esse carro aí fica com 6 de avanço, 6, 0, 6, 0, tá muito avanço, tá errado isso aí. Às vezes está fora do ponto, ele está dando sensor de fase, você troca o sensor de fase e não resolve. O sensor de fase é um sensor que vai em cima do comando aí atrás, que ele é fisicamente igual em todos os EAs, tá? EA-111 aí que usa, desses Gol novo, ele é igual fisicamente, mas a numeração é diferente. E pela numeração ser diferente, a voltagem que ele passa para a central é diferente. Às vezes você coloca o sensor e não resolve. O do mil turbo é só dele? É só dele. A numeração tem que ser do mil turbo? Tem, senão a leitura fica errada. Às vezes o comando tá com paralelo, e eu já peguei isso naquele num Gol 8 válvulas aqui, acho que eu mostrei. A chaveta que faz a leitura de fase foi cortada errada, fica dando erro, não resolve de jeito nenhum por causa do comando. E às vezes é o comando. Sensor de fase tem que ser dele, tem que ser Bosch, é Bosch, tem que ser dele, tem que ser dele. Por isso que eu falo que o meu turbo não é para qualquer um. Meu turbo é pro cara que gosta. Maréia turbo é pro cara que gosta. Audi Turbo é pro cara que gosta e gostar, não é só gostar, é gostar e querer injetar dinheiro, senão não vai. Se não injetar dinheiro, não vai, amigo. Não tem jeito. A não ser que você ranque, bota um carburador e tchau. É uma. Ranque, bota injeção programável e deixa o pau quebrar. É outra. Agora, o meu turbo original tem que coçar o bolso. Tem que coçar. Hora da manhã já. Ah, mas eu comprei o meu turbo, eu não sei se a central dele foi modificada. Como é que eu vou fazer? Bem, eu sempre recomendo o Júnior Bacelar, o Overspeed. É o cara que eu conheço o serviço dele, que eu sei que faz um serviço bom, que não usa mapa de ninguém, ele usa o dele, ele altera, ele sabe o que está fazendo.
Às vezes você compra na internet aí, ah, o cara tá vendendo um chip da Lua, um chip sem limite, um chip da operadora. E vem um mapa todo maluco, você não sabe como o carro funciona. Às vezes você compra o carro, ele foi remapeado para álcool e você andando com gasolina, o carro tá horrível, tá bebendo, não tá funcionando. Você não sabe. Por isso que eu sempre falo assim, ó, manda a central pro Overspeed e ele vai resolver para você. Ele vai colocar o mapa original, ele vai colocar o mapa de gasolina no limite, ele vai colocar um mapa de etanol no limite. Qual que é o limite? Em geral, 138 na gasolina, tá? 140. Porque às vezes tem que mexer no escape para dar mais fluxo, que dá restrição. E às vezes tem que mexer no filtro também para poder a turbina respirar legal, tá? 140, tá? Vamos botar aí com escape menos restritivo, sem catalisador e tal. E com o filtro esportivo, na gasolina, 140 cavalos aí. E no álcool, 160 cavalos aí. É o que em geral usa, sem ser no fio da navalha, no topo, tá? Mas o Overspeed vai resolver isso aí para você. Eu sempre indico ele. O pessoal caroça ele, vai pega com outro cara que pega chip de biblioteca, chip mal feito, ou pega o chip do Over e altera o jeito que ele quer, achando que vai ficar bom. Não é que seja só ele que faça no Brasil, é quem eu conheço o serviço e sei quem sabe o que está fazendo. Porque uma coisa é você pegar um negócio e falar assim, eu faço. Eu tenho um hardware aqui, eu instalo e vai. E o carro fica cheio de erro de EEPROM, cheio de erro de ROM lá, funcionando mal porcamente. E outra coisa é o cara que sabe o que está fazendo, que faz direitinho, que sabe soldar, e bota o chip e bota o carro para a potência certa e o combustível certo, que você vai saber que o carro vai funcionar certinho na sua mão. Então, se você quer um mil turbo e quer modificar, ou não sabe se é modificado, o Júnior Bacelar, o Overspeed, é quem faz isso aí, quem eu indico. Aqui em Foz do Iguaçu tem quem faça? Tem, mas eu não indico por quê? Porque eu não conheço o serviço dos caras. Lá em Brasília tem quem faça? Tem. Quem eu posso indicar em Brasília é o Monde. O Monde é super ocupado, mas ele já fez para mim uns chips bons. Então, em Brasília eu posso indicar o Monde. Mas no a nível de a nível em nível ao nível de Brasil, eu indico o Júnior Bacelar, o Over Speed.